era o antecessor dele no time alvinegro. Olha o toque lá na frente. Renato vem chegando para a área, invadiu para o chute, para o gol! Gol do ABC! Sai na frente com o Renato. Levanta o torcedor do ABC de Natal, vibrando no estádio Presidente Vargas. O toque lá na frente. Ele correu, passou pelo Helder, foi para a área, invadiu na diagonal, o chute veio. E aí, por debaixo do Jailson, foi para o fundo da rede, sacudindo a rede do Ceará no início do jogo. Renato, camisa número 2, 1 para o ABC, 0 para o Ceará, PC. A impressão que eu tive é que o Helder não percebeu a passagem do Renato e quando quis correr atrás já era tarde. A inversão de bola para o Helder Santos. O toque para o Bio. Vem para o cruzamento. Bola passou, gol contra! Marlon! Gol! Do Ceará! O toque na esquerda. Não havia impedimento do Bio. Ele passou, carregando para a linha de fundo. E você vê a posição ali do Marlon. Vai se aproximando, vai chegando. E aí faz o que nenhum zagueiro quer fazer e que nenhum zagueiro deve fazer contra o próprio gol. Mandou para o fundo da rede do Gilvan. Empata o jogo. E justamente contra a equipe que tanto se defendia, um gol contra. Um Ceará, um também para vencer. Defesa aparece, toca com Denis Marques, Sandro para cima dele. Rola na esquerda. Vai lá o Xuxa. Lançamento longo. Posição legal. Pegou o João Henrique. Dominou. Rolou para o Renato. Vem chegando. Para a batida. Fez o corte. Para fazer. Bateu para o gol. Gol do ABC. E um belo gol esbanjando categoria. Tranquilidade. Renato mais uma vez. Fazendo o gol da vitória, possivelmente 46 minutos, e se tornando até agora o homem do jogo. E também tem que agradecer muito ao João Henrique, que recebeu na esquerda, teve visão de jogo, parou, rolou na direita. E aí o Renato teve o trabalho de cortar, levar para o meio e aí tocar de perna direita para o fundo da rede, sacudindo a rede do Ceará. 2 para o ABC, 1 para o Ceará.